Então, eu tenho que estar toda hora fazendo comida. Praticamente, eu vivo na cozinha. Minha mãe fala que quer me encontrar, não vai nem no meu quarto, vai na cozinha, que é onde eu passo mais Misericórdia. tempo. Na quarta ou na quinta-feira antes, eu já fui no supermercado, comprei um monte de coisa que eu tô até hoje na casa, que eu ainda não consegui comer.
Nunca mais. Outra equipe e as coisas estão funcionando bem aqui, graças a Deus. Então essa é minha semana de folga, tô em casa, então eu consigo me organizar bem com a minha dieta, com o meu treinamento. E nessa fase que eu tô em casa... Controla a descida. Não solta no final. Bora, não solta no final. Tem um cardio duas vezes ao dia. Sendo que como eu já sou adaptada a fazer o aeróbico em jejum, eu mantive essa opção de fazer em jejum, pela manhã. Não necessariamente precisaria manter. O protocolo diz dois casos, eu poderia adaptar na hora que melhor fosse para mim. Faço 30 minutos de aeróbico em jejum, faço bike, tomar bike em casa. Ou então, quando eu tô entediada de ficar em casa, vou pra rua, faço uma caminhada, faço uma corrida, vou, faço umas trilhas, tendo que por 30 minutos. Após essa atividade, eu, como tô em casa essa semana, como eu expliquei pra vocês da questão da quarentena, eu tô dando ênfase nos grupamentos que eu preciso dar prioridade. Então, eu já tenho o comparativo do que eu preciso bater forte esse ano.